Estamos aqui agora com o senhor Luiz, que esteve nesse dia, em 1980, esperando a nave pousar em Casimiro de Abreu. Como é que foi, em primeiro lugar, a notícia? Vem uma nave jupiteriana para Casimiro de Abreu. Como é que você recebeu esse impacto? Positivamente. Ora, essa é uma grande notícia, um grande dia, uma novidade única na história da humanidade. Seria fantástico. Eu vim aqui para ver a nave. Você veio de onde? Do Rio. Aí você veio do Rio para ver a nave, milhares de pessoas vindo, uma caravana enorme, muita gente, todo mundo subindo o morro e aguardando. Como é que foi esse momento de expectativa? Foi uma grande celebração, no sentido mais estrito, sabe? Celebrava-se a vida ali, né? A vida da Terra e a vida que poderia vir de fora. Celebrava-se a paz? A vida. A vida. A paz a gente não sabia, mas a vida sim. No seu íntimo, você teve algum medo que realmente os jupiterianos aparecessem? Não. Medo, não. Não. Medo, não. Eu não sabia o que ia acontecer. A ignorância era muito grande para a gente poder ter medo. E qual foi a sensação quando não houve nenhuma ocorrência? A festa valeu, mas se tivesse ocorrido seria melhor. Não foi de perda. Foi de tudo bem, tentou, mas a galera tentou, não deu paciência. Mas foi uma pena, eu queria. E agora, 34 anos depois, aqui em Casimiro de Abreu, esse filme sendo rodado para a gente lembrar essa história, muita gente que não conhece, esse filme rodando pelo mundo inteiro. Mas em Casimiro de Abreu, você assistindo um momento da história que você participou. Qual é a emoção desse momento? É difícil relatar, porque você está falando de trechos de vida. Em que eu era jovem, né? E o outro vindo aqui, vendo essa cidade, ver a si mesma naquele momento lá atrás. Então pessoas que da minha idade que estavam lá e com as coisas eu estou trocando algumas figurinhas, crianças que nunca... Aquilo foi uma notícia remota, não pertence à vida delas. O olhar dessa cidade sobre isso é uma coisa muito curiosa, instiga a curiosidade. Mas não é a mesma curiosidade, é a curiosidade sobre a vida da cidade, como essa vida mudou, que impacto teve essa vinda desse grupo enorme de pessoas aqui para essa notícia inusitada. Enfim, Casimiro de Abreu passou a existir na minha vida, né? E já foi um presente jupiteriano. Pois é, já foi um presente jupiteriano. Olha, muito obrigado. Foi um prazer lhe entrevistar. A gente está tentando também esse relato das pessoas que estiveram aqui em Casimiro, exatamente por conta disso, porque é um momento histórico não só para Casimiro, mas para o Brasil inteiro foi um momento histórico. Sim. Claro, eu agradeço e espero que os desdobramentos da visita dos jupiterianos continuem sendo bons para essa cidade, viu? Obrigado, irmão. Obrigado.